pessoal, tudo bem? Hoje eu venho aqui com esse batom cinza, venho aí diferentona pra gravar pra vocês o vídeo dos recebidos de maio. Não tem muita coisa, como sempre, mas são coisas especiais e lindas de pessoas e empresas maravilhosas que me enviaram. Algumas coisas já estou usando, então bora lá. Vou começar aqui aleatoriamente, recebi uma caixa da Ana Pegova. Gente, eles me enviaram uma manteiga de corpo maravilhosa. É a manteiga... Ai, Jesus, tá escrito em outra língua. Manteiga corporal com karité e cupuaçu. Vem nessa caixinha azul maravilhosa, 100 gramas. E aí vem nessa embalagem assim, azulzinha. E é uma manteiga corporal que não é muito grossa. Que eu tenho um problema com manteigas corporais. Que elas são grossas. Quando você pega, parece que a bicha não espalha. Você tem que ficar esfregando, esfregando. Eu não tenho paciência. Essa não. Parece manteiga de comer mesmo. Bem molinha. E, gente, o que que é esse cheiro? Meu Deus do céu. É muito gostoso. É um cheirinho... Ai, de banho. Mas é muito gostoso, gente. É muito, muito, muito gostoso e fica assim muito tempo. Eu usei ela principalmente antes de dormir e o meu pijama ficou impregnado. E eu tô usando, eu recebi acho que faz uma semana mais ou menos. Eu tô usando desde então, depois do banho. E minha pele tá assim muito macia, muito hidratada e principalmente muito cheirosa. Amei! Muito obrigada, pessoal da Ana Pegova. Logo tem resenha no blog pra vocês, porque eu realmente tô gostando bastante. Muito obrigada. Natura me enviou um perfume. Ecos Flor de Luar. É um perfuminho daquela linha Ecos, que é a linha mais naturebinha deles. Veio nessa caixa, assim, ele tem 100ml, é bem grandão. E ele é assim, gente, achei a embalagem muito rica, parece azeite. Tem limão, mandarina, orquídea, gardênia, jasmim, violeta, rosa, óleos essenciais de priprioca e pataqueira, musk, cedro, enfim, um monte de coisa. Então é a nova fragrância... Fragrância da linha Ecos, R$89,80, tá, gente? Eu vou, quando, o que tiver preço nos releases, eu vou começar a falar nos recebidos, porque eu sempre esqueço de colocar no post. E é um vidrão bem grande, e é um perfume bem invernal, gente. Aquele tipo de perfume que não dá pra usar no verão, sabe? Então, muito obrigada ao pessoal da Natura, gostei muito, muito, muito. Adorei o cheiro, muito obrigada. Recebi uma caixinha da Embeleze, gente, com 3 tintas pra cabelo. Pena que eu não vou poder usar, porque são todas tintas de cabelo loiro. Recebi o 1211, que é uma nuance matizadora. 1281, loiro cinza pérola. 10.1R, loiro cinza claríssimo. Muito obrigada, pessoal da Max Tone, Embeleze. Eu não vou poder usar, mas amanhã mesmo estará no salão da minha cunhada. Muito obrigada. Mais um perfume que eu recebi, gente, do pessoal da Tupperware, da linha da Nutrimetics, como vocês sabem, ou se você não sabe ainda. Uma vez por mês tem vídeo aqui no canal com o pessoal da Nutrimetics, é uma parceria que eu fiz com eles. E uma vez por mês tem um vídeo tutorial usando todos os produtos da Nutrimetics. Também vai lá pro canal deles e também pra TV Tupperware, se você é representante, tá bom? Então eles me mandaram a nova colônia, o novo cheirinho, o novo perfuminho deles, que é o Rio. Eu já abri e eu amei o cheiro! A embalagem é linda, né? Um laranja bem aceso. Tem aquele desenho da calçada de Copacabana, só que em laranja. Gente, ele é muito bom esse perfume. Nossa, eu amei. Ele é um perfume alegre, assim. Eu gosto de perfumes mais alegres ou então um pouco mais docinhos. E ele é do jeitinho que eu gosto. É um floral gourmand frutal, do jeitinho que eu gosto. Gente, tem mandarina, pera, maçã, laranja, frésia. Eu nunca sei falar esse nome. Jasmim, pêssego. E as notas de fundo, caramelo, âmbar, sândalo e musk. Muito gostoso, gente. Esse aqui tem 100ml, se não me engano. E é R$96. Gente, muito gostoso. Sério. Então, muito obrigada, pessoal da Nutrimetics, por mais um produto que vocês me enviaram. Amei. Eu recebi, gente, uma caixinha da Sigma. Nunca recebi nada deles. Pra falar que eu nunca recebi, eu recebi um pincel uma vez. E eles entraram em contato comigo pra eu receber um produto da linha da Camila Coelho. A linha Nightlife, by Camila Coelho. E aí eu escolhi a paleta. Eu já usei aqui, acho que no último Maqui Fala que eu fiz. E é uma paletinha assim, gente. Ela é pequenininha, mas ela é muito linda. Ela vem assim nessa, com essa capinha. E aí a paleta em si tá aqui. E essas são as cores. Gente, cores neutras. Tem cor mais colorida aqui no meio. Tem os básicos. Tem cor com brilho. Tem cor mate. Amei. Já usei. E ainda vou fazer uma resenha pra vocês no blog direitinho, tá? Mas por enquanto eu só fiz uma aqui fala. Então, muito obrigada, pessoal da Sigma. Muito obrigada. Amei. E vocês vão me ver usando muito essa paleta. O pessoal da Vichy me enviou 2 produtinhos, mandaram nessa sacolinha super fofinha. Eles me enviaram 2 filtros solares, um pro corpo e um pro rosto. O do corpo é essa bruma hidratante invisível FPS 30, que é uma bruma mesmo, gente. Não é aquele tipo de produto melequento, sabe? Você aplica no corpo e ele é bem levinho, você pode aplicar durante o dia quantas vezes precisar, na praia, piscina, enfim. E eles mandaram também o filtro solar toque seco com cor pro rosto FPS 50,
que eu já usei, tô testando, vou fazer uma resenha pra vocês. A cobertura, assim, pra você usar no dia a dia é muito boa, deixa a pele mais uniforme, sabe? Fica bem bonita a pele e além de proteger, claro. Ah, fora que ele tem a textura bem sequinha, ele é antibrilho, etc. Mas tudo isso eu vou contar pra vocês na resenha que logo, logo eu vou fazer. Então, muito obrigada, pessoal, da Vichy, eu me senti muito chique, tá? Eu gostei muito, muito, muito desses filtros solares, então muito obrigada. Eu recebi um negócio muito interessante aqui em casa, gente. É um produtinho da Lightner, chama Blonder Plex. Vocês sabem o Olaplex, né? Quem tá aí ligado nas coisas sabe do que eu tô falando. Então a Lightner, que é a marca da Class, criou o Blonder Plex. Eu ainda vou conversar com a minha cunhada, ela que vai testar isso aqui em alguma cliente, não sei porque eu não estou mais loira. Mas basicamente o que ele faz? Ele protege o cabelo da descoloração, não deixa ficar muito elástico, não deixa quebrar e etc. Então ele diz aqui que deixa o cabelo 4 vezes mais forte, mais resistente e mais protegido. É bom saber que uma marca brasileira fez algo do tipo Olaplex, né, gente? Então muito obrigada ao pessoal da Class, achei o máximo. Vou mandar pra minha cunhada, vamos testar em alguma cliente que queira ser cobaia, digamos assim. E aí depois eu posso contar pra vocês o que que deu, tá bom? Então fiquem ligados nas minhas redes sociais. Muito obrigada ao pessoal da Class. Vult, gente, a Vult me mandou uma caixinha muito fofa com os batom matte stick, que eu já gravei resenha pra vocês. Se já foi ao ar, tá aqui pra vocês em algum lugar. 12 cores, uma cor mais linda que a outra. Se eu for mostrar tudo aqui, esse vídeo vai ficar gigante, mas vocês já devem até já ter ouvido falar por aí. E eles me mandaram também um kit aqui pra olhos, que foi o lápis Perfect Up, que eu achei o máximo, eu tava maluca por esse lápis. Pra você fazer aqui um abaixo da sobrancelha, deixar mais claro, pra você passar na linha d'água, pra você fazer como base de sombra, você pode usar de várias maneiras esse lápis. Ele é muito macio, eu já usei umas 2 ou 3 vezes. Ele é muito macio e ele tem um tom mais rosado, o que fica mais iluminado. Achei muito, muito legal. Mandaram também um Curvex lindo, lindo, todo preto, achei ele lindo. E um duo para sobrancelhas, com 2 cores de sombrinha para sobrancelha, uma cor mais clarinha e uma mais escura. Achei o máximo porque também é um tom mais frio, que fica bom em quase todas as sobrancelhas, quase todos os tons de pele. Então, muito obrigada, pessoal da Vult. Vocês são os fofos. Eu amo os produtos de vocês, vocês sabem disso. Gente, pra finalizar os recebidos, eu recebi 2 caixas da Felicitar. A primeira caixinha que eu recebi foi com alguns esmaltes e com algumas cores de batom. Esmalte, eu recebi 2 produtos de tratamento, digamos assim. Base fortalecedora com cálcio e cobertura fosca, que dá pra fazer uma brincadeira legal com os esmaltes. Recebi as cores turquesa, que é esse turquesa incrível, lindo. A cor safira, que é o azul marinho. Eu amo esse tom de esmalte. Amo, amo, amo. Muito lindo. A cor pinap, que é um rosa bem aberto, bem pink, assim. Eu amo também esmalte nessa cor. Hot Party, que é um vermelho sangue, bem bonito. E a cor Dona, um vinho bem fechadão, que eu, inclusive, eu já usei e eu acho que tem resenha no canal, se eu não me engano. E aí, gente, a cor Dona, Hot Party e Pinap acompanham as cores de batom que eu vou mostrar pra vocês. O batom Hot Party é um vermelho bem lindo pra combinar com a cor do esmalte. Pinap é exatamente da cor do batom, gente, é um pink bem aberto. E o Dona, que é um vinho fechadão, exatamente da cor do esmalte. Achei bem bacana a proposta de batom e esmalte combinandinho, porque eu sou dessas que às vezes eu combino esmalte com batom. E aí, gente, a caixinha que chegou deles hoje também é de batom. As novas cores de batom líquido e algumas cores novas também de batom em bala, que eu amei. Eu vou começar mostrando os batons em bala, porque eu já estou usando um deles, que é o Café Creme. Café Creme é um cinza extraterrestre. Você quer ser diferentona, você usa esse batom e eu tô achando o máximo. Então o Café Creme é um batom cinza. Ele não é marrom, gente, ele é cinza. Cookie, que é uma cor de um marrom mais clarinho. Donut, que é um marrom mais escuro, um marrom mais chocolate, muito lindo também. E o Brownie, que é realmente uma cor de brownie, gente, lindo, marrom bem escuro e frio, ele é bem frio. E aí as cores de batom líquido, gente, porque eles são assim, eles não param, né? Vocês sabem que já tem resenha aqui da primeira coleção de batom líquido deles. Se você não viu, vai aparecer aqui na tela agora, pra você poder clicar e assistir depois. Eu vou mostrar aqui as cores. Lauren, que é esse marrom, um nude marrom bem clarinho. Greta, que é um nude marrom, só que ele é bem mais frio, mais acinzentado. Grace, que é um rosa frio, bem clarinho,
que vai lançar só dia 20, gente, mas eu já recebi em primeira mão. Beth é um vinho, mas ele tem um mais marrom na composição, ele não tem tanto vermelho. Gardner, que é um vinho mais com vermelho na composição. E o Novak, que é um... eu achei ele um rosa meio Marsala. Eu não sei explicar essa cor, é muito bonita essa cor, muito linda. Inclusive eu usei algum vídeo aí pra trás, acho que foi um vídeo de favoritos. Então, gente, foram esses os produtinhos que eu recebi da Felicitar. Felicitar, muito obrigada, amei tudo. Logo vem aí resenha pra vocês em vídeo e no blog, fiquem ligadinhos. Então esse é o vídeo de recebidos de maio, barra, tem coisinha de junho aqui, mas tudo bem. Espero que vocês tenham gostado. Digam aí pra mim o que vocês querem de resenha pra logo, porque eu já tô meio que testando as coisas assim, quase tudo, só as coisas de loira mesmo que eu não tenho como testar. Mas me contem aqui nos comentários, porque aí eu posso adiantar pra vocês a resenha, tá bom? Não esquece de deixar seu joinha, de se inscrever no canal e de me seguir nas redes sociais, que vai estar aqui na tela, pra você não perder nenhuma novidade em primeira mão, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!